E aí, malucada que curte a Cavucavala Racing, tudo sussa. Antes de começar a ver os malucos se fodendo na mão dos polícia, inscreva-se no nosso canal pra você ficar sabendo toda vez que postarmos vídeo novo. Então bora ver o primeiro maluco se foder na fuga. Se estivesse rebocando parede, a polícia não iria estar correndo atrás dele, certo mano? Top 5 pilotos de fuga que se foderam. E vem o Zequinha descendo acelerando com a motinha tentando dar palmozone. Reparem em toda a técnica e a arte de fazer curvas que o fugitivo possui. Só que não, kkk. O maluco tá com um cuzão grudado no banco, quase leva um rola de cabaço e tomou o enquadro. Trabalhar ninguém quer, né? Agora vejam esse coitadinho, estava se divertindo com os amigos e pneu via pública sem capacete pra pôr no YouTube. Vai lá, fodão, faz teu nome. Ó os cana! Os cana, para, os cana! Os cana, polícia, moleque! Quadra nós ainda. Falei que ia dar em merda. Agora vamos observar este boyzinho acelerando sua nave na rodovia. O boyzinho tirou o domingo para dar um rolê e meter uns 299 de boas. Até aí tudo bem, quem nunca acelerou forte na rodovia, né? Se você tem uma 4 cilindros, não consegue andar a 100 por hora nem fodendo. Mas se você tem uma 4 cilindros e anda a 100 por hora na rodovia, vai tomar no seu cu, vende essa bosta e compra uma CGzinha. Aí, não contente em meter 299 na rodovia, o maluco quer se foder mesmo. Ele entra na contramão e sai louco, pedindo pra tomar no cu. O doidão dá 170 por hora na contramão da rodovia, como se não houvesse amanhã. Vamos adiantar um pouco o vídeo e pular para a parte que ele se fode bonito. Palhaço aqui? Nossa. Mas tá indo pra dar uma banda toda. Eu? Caiu pra dar banda, rapaz? Calma, calma, velho. Calma, não derruba minha moto, não. Faz isso. Quer? Vai estragar a moto? Vai, vou sair. Agora se liga nessa perseguição de uma CB300 roubada. O Zeca Urubu tenta abrir distância, mas não consegue. Essa perseguição é pau a pau, 300 cilindradas contra 300 cilindradas. Vai do piloto, e o polícia pilota pra caralho. Já o Zeca Urubu, não manja dos Paranauê. Levanta a mão, levanta! Levanta! Deita! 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 Levanta! Levanta! Deita! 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 Levanta! Deita! Levanta! Deita! Levanta! Deita! Deita! Vira de costas! Vira! Vira! E para encerrar, dá um liga nesse maluco que entrou na frente do carro, puta que pariu. O meliante subiu desesperado com os homens na cola e meteu a fuça no para-choque do carro.
Se você achou essa imagem muito forte, garanto que se roubarem a sua moto, você vai querer que aconteça coisa pior com o meliante.